Ei, Fox, dá um pulinho aqui. Toy, Bonnie, me deixa em paz. Ei, o que é isso? Não é nada importante. Mango, está me escondendo alguma coisa? Não é nada. Eu estou muito bem. Tai, o que é isso? É o meu diário secreto. Bom, se não quer me contar, conte ao menos ao Fox. Pode confiar nele. Eu estava te procurando. Tá tudo bem? Pareço bem pra você, e adivinha? Ah, tá chica? Olha, cara, você tem que desistir logo dela. Eu vi a maneira como a trata e, para ser honesto, você é meio desrespeitoso. Tá me zoando? Tá do lado de quem agora? Ei, eu nunca disse isso. Só estou dizendo para esfriar a cabeça e dar espaço para ela. Eu acho que você é um pouco obcecado nisso. Mas a tua chica me beijou. Você acha que eu devo ignorar isso? Licença, eu fiz o quê? Qual é o seu problema? Por que fica inventando coisas sobre mim? Para de fingir. Eu sei que você gosta de mim também. Apenas diga. Ou você tem medo disso? Idiota! Gente, calma aí. Olha aqui, vocês dois. Precisam conversar sobre tudo o que tá rolando. De uma forma que fiquem bem. Será que consegue fazer isso? Isso é com essa galinha. Você pediu isso! Nunca mais faça isso comigo! Toy Bonnie, para! Já chega! Agora cai fora! Nunca mais toque nela! Ou em qualquer um desse jeito de novo! Ok, ok, eu prometo! Você está bem? Sim. Eu já volto. Bonnie, espera. É, sobre isso de agora, obrigada. Mas acho que você foi longe demais. Você por acaso não viu a maneira como ele te tratou? Por algo que você não tinha feito? Ele merecia uma lição para ter modos. E acho que funcionou.